Oi, gente, tudo bem? Olha, aproveitar que meus irmãos estão em casa e hoje eu quero tentar fazer a coca explosiva com a minha mãe. Eu vou tentar, não sei se eu vou conseguir. Então, vai ser essa única vez, única chance. Eu vou colocar do jeito que for. Então, vou usar a coca, o Mentos. Eu vou pegar a agulha, colocar um fio preto de preferência, esse aqui é marrom. Vou pegar um Mentos e vou furar bem no meio com a agulha, com cuidado para não me machucar. Não é muito molinho não, gente. Dói? Não é pra ir, hein? Entrou. Você vai atravessar ele com a agulha. Ó, atravessou. Agora você passa o fio, que é mais grosso que a agulha. Pronto. Daí você toma cuidado para não ficar um fio aparecendo. Eu vou cortar aqui com a boca mesmo. Na verdade, agora você tira, abre a tua coca, coloca ele bem rente aqui e tampa. Quase que o acidente aconteceu comigo, daí vocês iam rir de verdade. Já vai! Pessoal, tudo bem? Novamente eu aqui, Cássia Fernanda e Esther Teodoro, para fazer um vídeo para você. Dessa vez nós estamos te agradecendo pelos 60 mil visualizações que temos. Isso é graças a você e vamos brindar em seu nome. A Esther vai abrir a nossa coca para a gente poder brindar, porque não tomamos bebida alcoólica. Eu te pego, Fernanda! Ai, chorou tanto assim. Ah, muito